O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, nossos telespectadores, nossos internautas que nos acompanham pelas redes sociais do Bloco News, nosso canal no YouTube, youtube.com/BlocNewsTV, nosso canal no Facebook, facebook.com/JornalBlocNews, nosso Twitter, @BlocNews, pelo nosso site, blocnews.com, e também pela nossa rádio BlocNews. É a partir das 3 da tarde na TV Com Santos, canal 8 Vivo e canal 11 Net. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua participação. Envie suas perguntas, porque no Jornal em Foque de hoje nós trazemos convidado, como sempre, muito especial, o médico urologista Heleno Paes, que vai falar sobre vários assuntos ligados à sua área, à sua ação e principalmente, lembrando, carnaval, obviamente, existem as facilidades, né? As facilidades decorrentes do carnaval e os riscos, obviamente, das DSTs, doenças sexualmente transmissíveis e, é claro, a AIDS. Esse é o tema central do Jornal em Foque de hoje. Muito obrigado pela sua audiência. Obrigado, doutor. Seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, Fernando. Obrigado à audiência. Estamos aí para ajudar, né? Bater um papo sobre saúde, sobre as doenças que vão acontecer no pós-carnaval, que estamos aí para ajudar. Exatamente. E direto da redação, o colega jornalista Humberto Chalup. Obrigado, Humberto. Seja bem-vindo. Bom dia. Bom dia, Fernando. Bom dia, nosso convidado, os telespectadores aí da internet também, da TV Com. É um prazer estar aqui tratando um assunto tão importante, né? Não só para o período carnaval, eu creio que o doutor vai poder ajudar bastante a esclarecer alguns aspectos nesse segmento aí, que é, principalmente para a vida masculina, extremamente importante. Exatamente. Muito obrigado. E a gente, você pode então mandar suas perguntas pelas nossas redes sociais, lembrando, Facebook, facebook.com/JornalBlocNews, nosso canal no YouTube, youtube.com/BlocNewsTV. Doutor, carnaval está chegando aí, carnaval já está aí, já começou em vários lugares, já começaram, né, as festividades carnavalescas, algumas cidades anteciparam, como Santos, por exemplo, mas é claro, o carnaval começa agora. E aí, obviamente, tudo que tem na alegria, nem sempre é alegria para muita gente depois, né, que a gente acontece e aumenta o risco das DSTs, doenças sexualmente transmissíveis. O carnaval acaba sendo realmente facilitador nesse sentido, isso acontece com frequência, depois as pessoas chegam lá arrependidas aí daquela noite inesquecível, que acaba sendo uma noite preocupante depois. É isso, doutor? Algumas arrependidas, outras Nem tanto. maravilhadas, né? Nem tanto, né? Mas a quarta-feira de cinza é que vai mostrar os resultados colhidos nos dias anteriores. Mas o carnaval é muito característico, é uma festa popular em que os solteiros se soltam, né? Então há muito contato dos jovens casais e é naturalmente que aí as coisas vão acontecendo e as doenças que são transmitidas pelo contato sexual, elas têm esse momento como um momento áureo aí, né, da transmissão. E aí, o que que quando o senhor, por exemplo, o senhor atende, o senhor tem experiência, uma longa experiência, quais são os maiores tipos de DSTs que surgem, quais são as maiores dificuldades que aparecem, quanto tempo às vezes as pessoas demoram, tem vergonha também muitas vezes, que ainda existe muito preconceito aí para dizer, olha, estou com uma DST, uma gonorreia, uma sífilis, alguma coisa assim. Quais são o tempo que demora aí? Quanto mais rápido for o tratamento, melhor a eficácia também, e acontece muito disso também. Assim, como é um leque muito grande de doenças, né, e cada doença tem sua característica específica, nós temos vários casos diferentes, várias apresentações diferentes, né, Fernando? Então, assim, tem aquelas doenças que se manifestam logo imediatamente. Então, essa aí a pessoa já sabe de quem pegou, já identifica o problema e vai rapidamente ao médico. Por exemplo, a gonorreia clássica, né?
Eu lembro dos pais e avós contando que pegavam antes, né, a gonorreia na solteirice, quando não haviam medo de contrair AIDS, né? Então as pessoas se relacionavam livremente sem o preservativo. E a gonorreia persiste até hoje. Então é aquela doença que já começa a dar uma ardência, a dar uma secreção logo após 2, 3 até 7 dias do contato. Então essas pessoas já sabem de quem pegou, pegou no carnaval, foi lá e tratou no médico. Felizmente, doença que se resolve facilmente hoje em dia. Outra doença que também surge logo após alguns dias é a sífilis. Muitas vezes, a maioria das vezes aparece a lesão primária, que a gente chama de cancro duro, e que é uma feridona assim. A gente chama de ferida bonita, mas não é bonita, lógico. Mas é bonita porque ela tem um fundo bem vermelhão, rutilante, né? Mas a pessoa já fica apavorada e também vai ao médico e aí a gente faz os testes e tal. Mas tem doenças que não se manifestam logo de imediato, né? Por exemplo, as verrugas genitais, elas podem demorar às vezes semanas, meses ou até anos para surgirem nas pessoas. E às vezes é muito difícil saber até quando foi o contágio. E há doenças que inicialmente elas podem ser silenciosas, e aí só são diagnosticadas se a pessoa realmente tiver uma suspeita, fala, poxa, eu tive uma relação ali que não foi legal, acho melhor ir no médico fazer uns exames. Aí a gente faz os exames e pode se deparar com essas doenças que são assintomáticas no primeiro momento, né? O senhor comentando algumas, que nem a gonorreia, que o senhor comentou que é possível ter um resultado mais rápido, digamos assim, você fazer uma relação de quem pegou, teoricamente, dependendo também se, do carnaval, às vezes, né? Também, mas enfim. Existe alguma relação das doenças sexualmente transmissíveis com câncer, por exemplo, um risco maior? Existe essa relação? O senhor falou que às vezes demora até anos aí para descobrir, identificar algum tipo. Existe uma relação sobre essa questão da DST com câncer, por exemplo? Perfeito. Existe, na verdade, um vírus que é sexualmente transmissível e está relacionado a algumas doenças, que é o papiloma vírus humano, né? É o HPV. Hoje em dia tem muita informação na mídia sobre esse vírus. E esse vírus ele está relacionado a alguns tumores, tanto no homem quanto na mulher. Que é o câncer de pênis. Inclusive a Sociedade Brasileira de Urologia, em fevereiro, é nesse mês, vem divulgando bastante campanha, bastante material sobre a prevenção do câncer do pênis. Mas nas mulheres, isso é um problema de saúde pública, porque é um câncer muito comum, muito prevalente em mulheres jovens, que é o câncer do colo do útero, que está relacionado a esse vírus. E também tem uma associação com o câncer de ânus. Mas falando do homem, né, como urologista, o câncer de pênis já não é uma doença tão frequente quanto do colo do útero, mas tem uma importância no nosso país. E ele, o fator de risco, contágio pelo HPV, promiscuidade, né, que é essa troca frequente de parceiros sexuais e má higiene do genital, são determinantes para o surgimento dessa doença. O senhor comentou da HPV, inclusive, agora é obrigatório, inclusive, apresentar as meninas na fase de 9 a 10, 11 anos, né, terem já serem vacinadas HPV, né? Inclusive, já agora, pelo menos a informação que eu tenho, isso é obrigatório para apresentar a carteirinha para poder matricular a criança na escola. Isso é importante nesse aspecto, né? HPV é que às vezes existe algum preconceito nesse sentido, né? Especialmente uma questão, às vezes, religião com o uso, com a vacina HPV, que isso pode ser um estímulo para a iniciação sexual. Que a gente sabe que não tem nada a ver em relação a isso, mas enfim, existe ainda muito preconceito em relação à vacina da HPV, especialmente para meninas adolescentes. E uma outra coisa, a Marilda Barbosa, tá? Obrigado, Marilda, pela sua audiência, ela também a relação das DSTs com a hepatite também. Como é que funciona? Que é uma outra preocupação também, e algo que, infelizmente, não tem cura também, né? Dependendo do Sim. tipo de situação. Ah, eu diria assim que o ser humano, a mente humana, ela divaga
ela cria as suas expectativas, suas histórias, e aí a gente vai ver os mais absurdos, mais diferentes absurdos, né, que nem você está falando, né? Mas assim, do ponto de vista técnico, biológico, né, a vacina para o HPV ela foi idealizada justamente para prevenção do câncer do colo do útero. Porque todas as invenções, né, humanas, elas partem do princípio que você está resolvendo algum problema da humanidade, né? Não é isso? E o câncer do colo do útero, ele tem uma incidência muito grande e é responsável por um grande número de mortes em mulheres jovens, né, em idade reprodutiva. Eu trabalho em um hospital lá em São Paulo, hospital que atende SUS, e é impressionante a quantidade de mulheres internadas com câncer do colo do útero. E eu só atendo as que têm complicações urinárias, né, decorrente do tumor. Imagina as Sim, demais sim. que... Mas, e aí o que acontece? Foi identificada a associação dos subtipos 16 e 18 do HPV com o câncer do colo do útero. A partir daí, foi inventado, né, também isso um pouquinho antes, um exame preventivo que é o citopatológico, que todo mundo conhece como Papanicolau, em que é colhido material do colo do útero para analisar as células, se há a presença das células cancerígenas. E na evolução do conhecimento surgiu a invenção da vacina. E a vacina, o principal objetivo não é tratamento das verrugas genitais, né? Imagina, a verruga genital, você vai lá, cauteriza, trata facilmente e tal. Agora, o câncer do colo do útero, não. Se você não descobriu cedo, você pode ter um desfecho trágico. E E o aí. índice é elevado, né? O índice de mortalidade É é, alto, letalidade é elevado. é alto. E de sequelas do tratamento, né? Então, a mulher vai ter, imagina uma mulher em idade reprodutiva, vai ter retirado seu útero, seus ovários, às vezes vai ter que fazer quimioterapia, radioterapia, enfim, se não chegar a falecer da doença. Então, a vacina entra como uma mudança, né? Radical na história natural da doença. A partir do momento que você tem uma vacina que impede você de ter um câncer, esse câncer talvez deixe de existir em algum momento, né? Então, é uma coisa maravilhosa. E aí a importância da vacinação na idade entre 9 e 14 anos, que é o preconizado. E justamente quando a menina ainda não teve iniciação sexual. Porque o grande objetivo da vacina é que você tenha uma resposta imunológica pronta para quando você tiver um contato com esse vírus, o seu organismo prontamente já eliminá-lo, né? Eliminar a ação desse vírus no seu organismo. Naturalmente você fica isento disso. Mas voltando um pouquinho agora para o carnaval, essas doenças, né? Questão da hepatite, né? Vou falando da hepatite, né, que é a nossa, como é o nome da A Marilda Barbosa aí a participando. Marilda Obrigado, Marilda. gentilmente perguntou pra gente, a hepatite B e hepatite C, elas são enquadradas como umas doenças que são potencialmente sexualmente transmissíveis, né? Porque o vírus ele pode ser transmitido pelas secreções. Então, também hepatite B tem vacina. Hoje em dia, a cobertura vacinal para hepatite B, ela é muito grande, porque já tem, se eu não me engano, cerca de 20 a 30 anos, já que a vacina da hepatite B faz parte do calendário vacinal, então a população está vacinada em massa. E a hepatite C não tem vacina, mas tem tratamentos também, então isso também possibilitou que várias pessoas com hepatite C melhorassem. E também faz parte da testagem daquelas pessoas de risco para hepatite B e C. Então, toda pessoa que teve uma relação de risco, relação sexual, foi ao consultório médico, o médico fatalmente vai pedir a sorologia para hepatite B e C. Infelizmente, são doenças que hoje quase a gente não encontra mais, não faz mais diagnóstico devido a essas ferramentas da medicina, né? Muito bem, muito bom. Boas notícias também nesse sentido. Agora vamos lá para a direta redação, lá com Humberto Chalub. Humberto, fique à vontade. Eu queria perguntar para o Dr. Paes, ele mencionou a experiência que ele tem no atendimento no SUS e a larga experiência que ele tem nessa área.
Se há um perfil específico para algum tipo de público onde é mais recorrente esse tipo de doença, se é por faixa etária, se é por sexo, qual é o tipo de público onde recorre mais esse tipo de doença? Existe algum estudo que demonstre isso? Bom, assim, estudo populacional, nós não temos nenhum estudo populacional assim, né, preciso sobre esse assunto, mas eu posso falar um pouquinho da experiência prática, né? As doenças sexualmente transmissíveis, elas estão diretamente relacionadas ao comportamento promíscuo, né? E é natural que a pessoa que troca mais frequente de parceiros, ela está associada a uma faixa etária do adulto jovem. Então, ali entre 18 até os 25 anos, até os 30 anos, é onde você vê com maior frequência o surgimento dessas doenças. Ao mesmo tempo também que a população com menor nível socioeconômico, ela também está um pouquinho mais exposta por ter menos acesso à saúde, menos acesso a diagnóstico rápido, e aí facilmente essa doença circula mais rápido dentro dessas comunidades que não tem um pronto tratamento, né, e a pronta testagem. Tanto é que isso faz parte de uma política de saúde pública no Brasil. Pelo menos em teoria, toda cidade tem um posto de saúde ou uma unidade de saúde que é fomentada pelo Ministério da Saúde para o pronto atendimento de pessoas com DSTs, com surgimento de lesões genitais ou tem alguma suspeita de terem contraído numa relação. Então, você que é um cidadão aí tem uma suspeita, na sua cidade tem uma unidade de saúde que atende você no mesmo dia, faz testagem rápida e deveria também dar o tratamento imediato. Aqui é o Martins Fontes, é isso? Aqui em Santos, ali no centro do Martins Fontes, ali perto da Hospedaria dos Imigrantes. Aqui em Santos, pelo menos, era ali, não sei se ainda... Puxa, eu vou te falar que eu não sei onde é que está agora, mas eu indicava algumas pessoas para ir ali, era na Silva Jardim. É ali mesmo, é ali. Centro Martins Fontes, ao lado da Hospedaria dos Imigrantes, o que restou da Hospedaria dos Imigrantes. Ah, então, pelo menos era ali onde eu orientava. Olha, o Novo em Santos tem ali, São Vicente tem também, Cubatão. Eu não vou te saber dar o endereço direitinho, mas... Sem problema, mas, por favor. Então, esse é o comportamento das doenças que são contraídas pelo sexo. Pessoas jovens e mais comuns em pessoas com menor nível socioeconômico, mas acontece em todas as idades. Ah, um detalhe também importante. Eu observo na prática clínica, eu imagino que isso deva refletir estatisticamente também, uma maior incidência entre os homossexuais, até pelo comportamento mais promíscuo, né, desse tipo de... dessas pessoas, né? Certo. E aí, por exemplo, o senhor tem identificado também, idosos também o senhor percebe algum surgimento, ou idosos especificamente não, porque, por exemplo, o uso de preservativos talvez não é muito frequente, especialmente as pessoas mais com uma certa idade. O senhor acha que isso também atinge também esse público acima de 60, que às vezes viúvo, separado, enfim, tem uma... muda completamente a vida da pessoa, isso também influencia também ou não? Não tem qualquer relação? Não, você tem razão, Fernando. Assim, é menos comum, sim, né? Porque assim, não é uma população sexualmente tão ativa quanto os jovens, mas o estilo de vida moderno hoje, né, em que as pessoas não ficam mais casadas e tem redes sociais que promovem encontros, essas pessoas voltam a ter vida amorosa, vida sexual. Até mesmo os tratamentos, né, que permitem que os homens mais velhos tenham uma boa ereção e as mulheres também façam uma reposição hormonal e tenham desejo sexual após a menopausa, isso permite que essas pessoas sejam expostas às doenças sexualmente transmissíveis. E aparece, pontualmente aparece, não com a mesma frequência dos jovens. Né? Então, muito bom. São informações importantes, independente, obviamente, do carnaval, mas também, em razão do carnaval, está aí informações fundamentais aí para você depois não ter dor de cabeça. A alegria do carnaval não virá uma dor de cabeça pós
carnaval. Doutor, a gente vai para um rápido intervalo comercial e voltamos logo mais para o segundo bloco aqui do Jornal em Foque. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Camil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Camil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TVcom, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foque. Olá, estamos de volta no segundo bloco do Jornal em Foque desta terça-feira, trazendo como convidado o médico urologista Heleno Paes. Ele está participando, falando, obviamente, de temas importantes, não só aos homens, mas também a todos, jovens, infelizmente, porque a gente sabe que nesse período, a alegria de carnaval, a gente tem que ter responsabilidade também, pode virar uma dor de cabeça no futuro. Esse é um dos temas que estamos abordando aqui no Jornal em Foque, mas é claro, a gente vai voltar a falar sobre esse assunto, mas antes, nosso amigo Celso Vernizzi, o homem do tempo, fala como vai ser a previsão do tempo para hoje. E agora, Celso Vernizzi. O homem do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Continuamos aí com as instabilidades. Aliás, fevereiro vai se tornando um dos mais chuvosos de todos os tempos. Muita chuva isolada e concentrada, muitas vezes com acumulados significativos num único lugar. Tem sido assim constantemente e vai se repetir hoje à tarde por todo o estado de São Paulo. Mais no norte do estado, no nordeste, na divisa de Minas Gerais, no Vale do Paraíba, mas ao longo do litoral, na capital e na Grande São Paulo, pode chover forte também a qualquer momento da tarde e da noite. E o pior é que a frente fria que vem vindo por aí vai encostar no litoral paulista a partir da quinta-feira e trazer instabilidades mais fortes para todo o estado de São Paulo. E queda na temperatura, um refresco de sexta-feira para o final de semana. Carnaval vai começar com chuva, hein? Mas deve terminar melhor. Pelo menos vai compensar um pouco. Grande abraço! O aumento do tempo! Obrigado, Celso Vernizzi, sempre participando com informações importantes.
sobre o tempo. A gente está aí com o tempo, vamos ter altos e baixos de temperatura, carnaval chegando também, altos e baixos também, muita chuva. Enfim, faz parte, estamos no verão também. Agora, a Marilda Barbosa tem mais uma pergunta, doutora. É, ela gostaria de saber quais são os maiores sofrimentos daqueles que se contaminam, relatando sintomas e transtornos, às vezes transtornos talvez psicológicos, alguma coisa nesse sentido. E aproveitando também, a gente está falando de STs, a gente não pode esquecer sobre a AIDS. A AIDS, ainda que não temos os números, ainda que a mídia não deu o devido destaque, como era outrora isso acontecia, tem uma data específica, 1º de dezembro, sempre lembrado, mas a AIDS está presente ainda. Há, obviamente, uma outra qualidade de vida das pessoas, mas a gente percebe que, pelo menos conversando com pessoas dessa faixa etária, que o senhor comentou, de 18 a 30 anos, conhece alguém que tem AIDS, algo que tinha um pouco desaparecido em relação a isso. A AIDS, ela está aí, né, doutor? E as pessoas têm que ter cuidado, apesar das melhoras, apesar do avanço da medicina, mas ela é uma doença que não tem cura, né? É bom lembrar isso, não, doutor? É, muito bem, Fernando. Realmente, a AIDS ainda é o maior medo, né, das pessoas que têm a suspeita de ter uma doença sexualmente transmissível. Então, quem tem os seus 40, 50 anos, que pegou ali a década de 80, 90, sabe o pavor que foi o surgimento dessa doença, né? Então, era uma época em que as pessoas famosas, pessoas ricas, adoeciam, né? Você via nos noticiários... Atores, atrizes, cantores, Cazuza, foi aquela famosa capa na Veja. Tem N casos, né? Cazuza, Renato Russo, Fred Mercury, o astro do basquete, o Magic Johnson, puxa, e N pessoas, né? E, então era uma doença que causava um pavor. E, inclusive, Santos era tida como a capital mundial, né, da AIDS, né? Devido ao porto, à prostituição, enfim... o número de casos em Santos era muito grande na época. E aí o pavor era enorme. E, então, essa geração de 40, 50 anos abraçou a camisinha assim, de uma forma espetacular, né? Ninguém transava sem camisinha naquela época. O medo era... E parece que... E aí com a evolução da medicina, dos tratamentos... felizmente, hoje a AIDS é uma doença que tem um tratamento muito eficiente. Então, a pessoa que contrai a doença, ela tem a doença bem estabilizada, a carga do vírus no organismo, ela chega a ficar zerada, né? E a pessoa vive normalmente, só tendo que tomar os remédios. Mas as pessoas mais jovens que não vivenciaram isso, acabaram perdendo um pouquinho do medo, né, de contrair AIDS. E hoje, como todas as outras doenças sexualmente transmissíveis têm tratamento, então as pessoas hoje fazem sexo com menos cuidado, né, diríamos assim. E aí, qual que é o grande transtorno, né? Eu acho, né, indo para a pergunta da Marilda, eu acho que o grande transtorno é ter contraído uma DST, por mais que tenha tratamento, ela vai fazer um teste. Até sair o resultado desse teste, essa pessoa vai perder o sono, né? É verdade, porque ela potencialmente se expôs a uma situação de ter contraído uma doença grave, como a AIDS, como uma hepatite C, uma hepatite B, né? Independente da DST, né? Isso é bom reforçar. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Porque assim, o mecanismo de transmissão da doença é o mesmo para todas, é o sexo desprotegido. Então, se você contraiu uma das doenças, você pode ter contraído qualquer outra também, né? A pessoa que te expôs a esse risco, ela sistematicamente está se expondo também. Então, ela pode ter mais de uma doença. Aliás, é comum, né? Então... isso é frequente? Sim. A pessoa, por exemplo, tem uma gonorreia e pode correr um risco. A probabilidade aumenta ou tem estudos mostram isso? Sim, é muito frequente, por isso que faz parte a testagem, né? Então, uma DST está associada a uma segunda outra, né? Importante isso. Então, a pessoa vai e aí até sai o resultado do exame e ela vai perder um pouquinho do sono, isso é clássico. E assim, agora transtornos físicos, né? Existem doenças curáveis, né? E que você vai tomar o remédio e vai ficar curado, por exemplo, a gonorreia, a sífilis...
a uretrite por clamídia, enfim. E tem algumas doenças que não, a pessoa vai arrastar essa, a possibilidade de novas crises da doença para a vida toda, como as verrugas genitais e a própria herpes genital. Então, aí essa pessoa, de tempos em tempos, vai ter uma lesão que ela vai precisar tratar. Também há a possibilidade dessas doenças curáveis deixarem alguma sequela. Isso é possível. Por exemplo, a gonorreia, que ela causa uma inflamação muito intensa na uretra, ela pode levar à formação de cicatrizes na uretra, que a gente chama de estenose, que causa uma dificuldade para urinar, que vai requerer tratamentos futuros, né? As próprias verrugas genitais, que na sua remoção, na sua cauterização, pode te deixar um prejuízo estético, cicatrizes no teu genital, né, das cauterizações. Enfim, cada doença pode levar alguma sequela e aí tu vai carregar essa sequela o resto da vida. Então, lógico que não é isento de riscos. Então, a melhor coisa é não pegar, né? É prevenir. Exatamente. Sem contar, por exemplo, a própria sífilis, uma mulher engravidar, o risco que tem para o feto e assim vai sucessivamente, né? As doenças também, especialmente o risco de gravidez, que às vezes ainda numa relação de carnaval pode aí surgir até uma gestação e aí é um risco maior ainda, né? A respeito do feto. Tu levantou agora uma... O tu é de santista mesmo. Não é de gaúcho. Não. É uma coisa interessante da sífilis, que acho que é legal falar. Assim, eu falei da lesão primária da sífilis, que é o cancro duro, que dá uma feridona bonita, né? Que eu falei que ela tem um vermelhão rutilante. Mas existem pessoas que não apresentam essa lesão primária. Então, se elas não fizerem exame, elas não vão saber. Existem pessoas, existe não, é a regra da doença que essa lesão primária da sífilis, depois de mais ou menos 30 dias, ela regride e ela some sozinha. E não quer dizer que a pessoa está curada, na verdade ela vai entrar para uma fase de sífilis latente que vai levar às fases secundárias e terciárias da sífilis. Então aí que corre o risco grande de transmissão, né, para o feto, que nem você falou, porque a pessoa já não tem mais nada, não sente nada, tá tudo resolvido. Ela está com a sífilis e se não tratar, ela vai transmitir para o feto. E realmente as deformidades causadas no feto pela sífilis são muito drásticas, né? Mas felizmente hoje o sistema público, ele institui os programas de pré-natal e é obrigatória a testagem de sífilis no exame pré-natal. Então basta a mãe ir fazer seu pré-natal bonitinho, que vai fazer o diagnóstico, vai receber o tratamento e não vai ter implicação para o feto. Né? Por isso que é importante pré-natal para evitar aí problemas futuros. Vamos lá para a redação, Humberto Chalub. O Dr. Paz lembrou aquela época aqui em Santos, né, na década de 80, quando surgiu a AIDS, realmente, para quem viveu aquele momento, foi mais ou menos o que aconteceu com a pandemia agora da Covid, que ninguém sabia direito como controlar a doença. E também nós lembramos de pessoas que morreram, que no caso do Betinho, com transfusão de sangue. Né? Uhum. Se fazia exame na transfusão, as pessoas doavam sangue contaminado. Foi realmente um período muito traumático e Santos, até naquela época, ficou um pouco estigmatizada, porque era considerada a capital da AIDS, porque fazia uma medição mais efetiva, fazia uma pesquisa mais avançada, desenvolveu até metodologias que depois serviram para o país inteiro. E dentro desse contexto, a gente sabe que o preservativo é uma das melhores, mais eficazes formas de prevenção. Mas com a evolução dos medicamentos também, eu gostaria de saber, doutor Paz, se existe algum medicamento preventivo que é utilizado pós a relação sexual, que pode, de certa forma, minimizar ou pode até evitar a contaminação de algum tipo de doença, se já existe isso disponível? Bom, existe. Na verdade, já tem muitos anos, né? Inicialmente, o nome técnico disso é terapia pós-exposição, né? Então, na verdade, era muito usado para profissionais de saúde, primeiro, né, quando estão tratando desses doentes. E às vezes tem um acidente com uma agulha, né, ou um cirurgião está fazendo uma operação numa pessoa que tem HIV e
tem algum contato, ou nem sabe se a pessoa tem ou não tem, e acaba se furando ali durante o procedimento. Então existe um protocolo de terapia pós-exposição, que aí a pessoa vai receber antirretrovirais para minimizar o risco, né, da doença se desenvolver na pessoa, até que os envolvidos sejam testados e seja afastado, que não, a pessoa que você se expôs, ela não tem, então legal, aí tu para de tomar o remédio. Ou então não, ela tem, aí tu vai fazer o uso do remédio por um tempo maior, até que esse risco tenha sido minimizado. E hoje em dia, assim, já é uma evolução, né, dessa terapia para pós-acidente de trabalho, vamos falar assim, né, nos profissionais de saúde, para as pessoas expostas a comportamento promíscuo. Então, hoje em dia, tem pessoas que, olha, eu sou assim, eu quero fazer isso, eu quero me expor, e então, para isso, eu vou tomar já um remédio preventivo, né, que eles chamam de PrEP. Né? Então, a pessoa vai usando porque ela sabe que o comportamento dela pode levar a algum risco maior de contrair a AIDS, né? Exatamente. E isso tem a ver com a pergunta da Marilda também, que ela pergunta, é muito falado sobre a camisinha que faz parte da relação sexual, mas as preliminares, como sexo oral, tem possibilidade de contaminação? Olha, sempre tem, né? Então, assim, sempre que houver contato entre mucosas, secreções, né, de duas pessoas, alguma doença pode ser transmitida, né? Então, claro que algumas doenças são muito mais transmissíveis, né? Elas são mais virulentas, né? Então, são mais fáceis de transmitir com contato mínimo e outras menos, né? Uhum. E curiosamente, na transmissão do HIV não é uma das mais contagiosas das que nós temos, né? Uhum. Felizmente, na verdade. Mas é, né? Então assim... Há uma probabilidade, ainda que pequena, há uma probabilidade. Exato, ela sempre existe. Então vai depender de cada doença, mas tem doenças que são mais facilmente transmitidas e outras menos. Uma curiosidade, né? Por exemplo, o HPV que a gente falou um pouco antes, ela é um vírus que tem uma circulação muito grande na população, mas a capacidade desse vírus produzir doença, ela é pequena. Então, é estimado que mais ou menos 90 a 95% das pessoas expostas ao HPV nunca vão apresentar nenhum problema, nenhuma doença, nenhuma verruga, né? Então, o próprio organismo, ele dá conta de segurar esse vírus lá, quietinho, sem dar problema nenhum. Uhum. Né? Ao contrário de outras doenças que você contraiu, você fatalmente vai desencadear toda a cascata da doença, né? Por exemplo, a sífilis, né? Exatamente. Isso, a gente está falando isso, aparentemente pode ser uma coisa boba, mas também o beijo também pode, não pode? Transmissão de doenças, ou não? Pode, pode sim. Até porque as pessoas às vezes nem... não, beijo, mas às vezes a pessoa no carnaval fala assim, não, eu só beijei, beijei uns 30. O risco existe? Quais tipos seriam as doenças que podem surgir aí no beijo? Olha, é mó barato. Sabia que uma curiosidade, a boca humana é um dos lugares mais contaminados que tem. A gente brincava quando estava fazendo residência de cirurgia geral, no pronto-socorro aparecia mordedura, né? O cachorro mordeu o braço e tal. E isso está nos livros de medicina mesmo, né? Que no livro A Mordedura do Cão, você pode fazer a limpeza e tal, e tá tudo bem, né? Só tirar... cuidar da ferida. Agora, se fosse a mordedura humana, aí você tava lascado. Aí tu tinha que tomar antibiótico, tal. Que diz que como nós temos o hábito de escovar os dentes, fazer limpeza da boca, nós acabamos naturalmente fazendo seleção de bactérias mais fortes, mais resistentes. Então, a infecção de uma mordedura humana seria mais difícil de ser controlada do que a do cão. Olha. Mas, assim, voltando para a transmissão, as lesões de boca, elas... para serem transmitidas, tem que haver uma lesão primária, geralmente, né? Ou uma machucada, uma ferida. Então, no caso da herpes, é muito clássico, né? Aquelas lesõezinhas no canto de boca. Se for beijar alguém que tem aquilo lá, tu vai pegar, não tem jeito, né? Existe uma doença que ficou até famosa por causa de uma atriz, que é a doença do beijo, né? Que o pessoal fala que é a transmissão de um vírus, o Epstein-Barr.
é muito incomum, isso aí é difícil de você ver, né, mas pode acontecer. Mas assim, a grosso modo, transmissão por beijo é uma coisa muito também difícil. Muito, a probabilidade é muito, muito... É muito difícil. É muito azar, né? É muito azar, né? Muito azar, mas de qualquer maneira, né? É uma realidade, só a título de curiosidade aí, mas vai, é ser azarado mesmo. Pô. Nesse sentido. Doutor, a gente vai para um rápido intervalo e voltamos aí para o último bloco do Jornal em Foque. A gente espera. Tchau, tchau. Estamos apresentando o Jornal em Foque. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Christen está de casa nova, no número 228, conjunto 13 da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Christen, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Acesse o nosso site e acompanhe a nossa programação 24 horas ao vivo. Interaja com as nossas redes sociais e acompanhe as últimas notícias da nossa região e do mundo. Fique por dentro também de todos os nossos programas e conteúdos especiais. www.tvcomsantos.com TV Com, interagindo com você. Pensando na facilidade e maior conforto para você, o aplicativo da TV Com oferece nossa programação ao vivo 24 horas e interação com nossas redes sociais. O app TV Com Play já está disponível no Play Store para sistema Android e no App Store para sistema iOS. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foque. Olá, estamos de volta no último bloco do Jornal em Foque, trazendo como convidado o médico urologista Heleno Paes. Está falando, obviamente, falou muito já sobre DST, carnaval, DST, AIDS. E agora, obviamente, no último bloco, vamos falar também das doenças do homem, né? A gente lembra sempre o famoso novembro azul, mas não é só novembro azul, é janeiro, fevereiro, março, enfim. A preocupação com a saúde do homem, assim como a saúde da mulher, deve ser constante, não pode ser reservada só para um mês. É claro que é uma data específica para lembrança em relação a isso. Doutor, quais são ainda há uma preocupação muito, muito alta em relação às doenças que o homem, de forma geral, ainda tem muito preconceito de procurar um urologista. Isso permanece, está mudando, as novas gerações já têm uma visão diferente de procurar um urologista, quando deve se procurar um urologista. Como é que está hoje o momento em relação a essa questão? Porque a gente sabe dos riscos, obviamente, e também dos transtornos que essa doença, especialmente o câncer de próstata, traz para milhares e milhares de homens. A minha percepção, Fernando, é que sim, os homens estão cada vez se cuidando mais.
o acesso à informação, né, trazido pela internet e pelas campanhas, né, do Novembro Azul, por exemplo, que nem você falou, fazem que as pessoas se preocupem, que elas tomem ciência que existe um problema invisível que elas ainda não sabem, mas que se elas não forem atrás, isso pode eclodir e virar um problemão. Então, sim, os consultórios vêm constantemente sendo preenchido por essas pessoas que querem a avaliação da próstata. Mas eu vou te falar assim também, a minha visão de consultório pode ser um pouquinho poluída, né? Porque eu já recebo as pessoas que se convenceram. Então, agora traduzindo um pouquinho para minha roda de amigos, de conhecidos e tal, que aí já não são pessoas do consultório, eu tenho a percepção que todos ali têm essa consciência. Não sei na sua roda de amigos se você tem essa percepção. Público, né? Seu universo. Aí eu não sei se as pessoas assim com menor poder aquisitivo, como é que funciona, por exemplo, na rede pública, né? Porque às vezes há uma demora muito grande, com as mulheres isso é muito comum. Fazem os famosos testes de câncer de mama, mas às vezes há uma demora muito grande para agendamento e para a realização do exame. Como é que é também, não sei se o senhor tem contato, os seus colegas também, na rede pública principalmente, que às vezes um mês, dois meses, dependendo do tempo que se passa, o risco vai aumentando muito mais, né? E às vezes uma doença que pode ser controlada naquele momento acaba virando um problema seríssimo, né? Isso acontece, isso, doutor? Assim, na rede pública, aí o buraco é um pouquinho mais embaixo, né? Uhum. Assim, o urologista não é um profissional tão acessível assim, não tem tantos urologistas, né? Então, o acesso ao urologista para um exame rotineiro, ele não é muito fácil mesmo, né? E eu estou falando isso de Santos, São Paulo, ainda que são centros grandes que dispõem desses profissionais. Então tu vai pelo Brasilzão aí, fatalmente eles não têm, né? Então o acesso ele é um problema, mas consciência imagino que todos tenham, porque falar que não sabia do assunto hoje em dia é muito difícil, né? Agora, para as mulheres o perfil já acho um pouco diferente, sabia? Existe um número muito maior de ginecologistas, né, sendo formados e atuantes no Brasil todo em comparação ao número de urologistas. Então, e a mulher tem uma peculiaridade também, que os cuidados, as necessidades da mulher com cuidado à saúde, elas começam muito mais cedo do que nos homens e de uma forma muito mais importante. Por exemplo, existem alguns marcos como a menstruação, a gravidez, né? Existe aí a prevenção de alguns tumores que começam na mulher mais jovem, como eu falei do câncer do colo do útero, do câncer de mama. Então a mulher ela vem frequentando o médico dela desde cedo, né? Então tem vários caminhos. Então ela já naturalmente frequenta os programas de prevenção. Agora, o homem não. O homem, basicamente, de prevenção de câncer, teria o câncer de próstata, que hoje a indicação é a partir dos 50 anos. Então, até lá, se deu algum problema, eu vou no urologista, senão eu não vou. Apareceu uma DST, eu vou no urologista. Só quando apagar incêndio, né? Tô com um problema sexual, vou no urologista, porque aí o problema é grave, né? Pô, não tá conseguindo ter relação, é uma brincadeira comum, né? Mas os homens levam isso muito a sério. Então a frequência do homem no médico urologista com papel de prevenção ele é mais tardio, diferente da mulher. Então tem essa diferença populacional marcante, né, entre o homem e a mulher, né, nas campanhas de prevenção. Agora sobre câncer de próstata, é uma doença que realmente é comum. Então, a partir do momento que você tem o diagnóstico, você tem tratamentos bons, e o tratamento ele promove a cura, se descoberto cedo, e a pessoa vai viver bem depois, né? Então, o segredo é descobrir cedo, né? Tem que ir ao médico. Exatamente, não pode se brincar com isso, que é uma doença que ainda a taxa de letalidade preocupa, é um número considerável de homens. No Brasil, não sei hoje quantas mortes por câncer de próstata no Brasil, mas sem dúvida alguma é uma das doenças que mais matam os homens, o câncer que mais mata os homens é o câncer de próstata, né? Entre vários, mas esse é um dos que mais se destacam.
Eu não vou lembrar todos os números para te falar, Fernando, mas o que eu posso te falar assim já de mente é que é o segundo câncer mais comum no homem, só perde para câncer de pele. Uhum. E é feito um diagnóstico de câncer de próstata no Brasil a cada 7 minutos. Nossa. Então são números que me vieram agora à cabeça e uhum. que só para você ter uma ideia da frequência dessa doença, né? Exatamente. Roberto Chalub, lá direto da redação, umas perguntas para o doutor aqui, a gente já está caminhando aí para a reta final do programa. É uma questão que acomete muito ao pessoal da mais idade, que são as inflamações urinárias, né? E que eu gostaria que o doutor pudesse falar um pouco nisso, porque isso pode gerar consequências graves. A não percepção, que às vezes a pessoa demora para perceber que ela está com a infecção, e acaba ocasionando um tipo de problema para a saúde da pessoa. Gostaria que ele pudesse falar um pouco como é que a pessoa percebe que realmente está com a infecção e o que ele recomenda, né? Qual é a reação que essa pessoa deve ter de imediato para poder conter isso. Das infecções urinárias, o risco, né? Isso. Bom, infecções urinárias, realmente, como ele falou, eles passam a ser um pouquinho mais frequentes na pessoa mais idosa. Tem algumas explicações para isso, né? Primeiro, deixa eu falar só o que é uma infecção urinária, que às vezes o conceito não é muito claro para as pessoas, né? É assim, a infecção urinária, ela é uma agressão ao seu órgão urinário, a bexiga, o rim, alguma parte do aparelho urinário, por uma bactéria. Então, existem bactérias, né, que inclusive convivem com a gente. As bactérias que causam a infecção urinária geralmente são bactérias do trato intestinal que chegam até o aparelho urinário e por algum problema que facilite a ação dessas bactérias, elas conseguem te agredir. Por que que nos idosos isso passa a ser uma preocupação mais frequente? Porque justamente nos idosos, nossas defesas, né, para essas bactérias, elas estão mais fragilizadas. No homem idoso, o que acontece que facilita a ação das bactérias? Principalmente a hiperplasia prostática benigna. Então, o homem, a partir dos 50 anos, a sua próstata vai aumentando de tamanho. Com esse aumento de tamanho, há uma maior dificuldade de esvaziar a bexiga de uma forma eficiente. Esse homem idoso, ele vai tendo mais resíduo urinário. Então esse resíduo urinário acaba se tornando uma facilidade para uma bactéria que chegou ali à bexiga se perpetuar. E aí em algum momento ela pode causar uma infecção. Então é muito comum essa associação infecção urinária no homem com hiperplasia de próstata. Na mulher, já tem um outro fator que é muito importante, que é a deficiência do hormônio estrogênio após a menopausa. Então a mulher, a menopausa, os ovários, eles entram em falência, né? Eles atrofiam e ela deixa de ter esse hormônio. Esse hormônio, ele tem uma ação muito específica nas mucosas da vagina e na uretra ali, que fica bem na entradinha da vagina. Ela gera uma atrofia. E essa atrofia leva também a uma maior fragilidade, uma maior facilidade para essas bactérias intestinais chegarem até a bexiga. Isso leva a uma maior incidência nas mulheres idosas de infecção urinária. Então, assim, sintomas, geralmente é muito difícil você ter uma infecção sem sintomas. A característica da infecção é apresentar sintomas. Quais são eles? Ardência para urinar, às vezes um odor forte na sua urina, às vezes uma vontade frequente de urinar e urinar em pequenas quantidades. Algumas pessoas podem ter sangramento na urina e algumas pessoas podem inclusive apresentar febre, que já é um sinal de um pouquinho maior gravidade daquela infecção. Quando a pessoa apresenta apenas uma suspeita de infecção no exame de urina e não apresenta sintomas, isso já não é uma situação mais tão arriscada. Na verdade, é uma situação que a gente chama de bacteriúria assintomática. É uma situação que a gente geralmente não precisa tratar e que a gente apenas orientamos medidas de como aumentar a hidratação, urinar com maior frequência, para justamente diminuir a população de bactérias na sua bexiga.
O consumo de água ajuda ou não tem qualquer relação? Aumentar o consumo de água, especialmente agora no verão. Às vezes as pessoas mais idosas não têm o hábito de muito beber água. É bom beber água? É essencial, Fernando. É, isso é uma das maiores lutas que eu tenho com esses pacientes. E é uma forma de combater até a infecção urinária ou não tem relação? É a nossa principal defesa. Eu falo assim, as pessoas que têm infecção urinária de repetição, elas têm que andar com essa urina transparente, né? Para fazer isso é bebendo bastante água. É proporcional, né? É, assim, eu chego a falar para as pessoas, olha, 90% dos pacientes que chegam ao consultório com infecção recorrente e que conseguem mudar esses hábitos, eles ficam livres do problema. Então, basta, depende só de você, né? Tome uma atitude. É coisa simples aí nesse sentido. A gente está finalizando. Doutor, só para aproveitar, a gente já está finalizando mesmo, mas só falou coisa rápida a respeito. Quais são os principais problemas sexuais que os pacientes chegam, por exemplo, e hoje se deparam? O estresse tem contribuído para isso daí. Só para a sua finalizar, rapidinho, quais são os principais problemas sexuais que o senhor comentou, inclusive, en passant, mas isso, obviamente, deve ser uma preocupação aí também que chega aos consultórios aí dos urologistas. Sim. Basicamente, dois problemas são os que mais atormentam os homens, né? De uma forma assim. Assim, importante ressaltar que assim, os problemas sexuais levam a transtornos de relacionamento e transtorno mental, né? Até. Mas assim, a disfunção erétil, que é a impotência, a dificuldade da pessoa ter e manter uma ereção durante o sexo, e a ejaculação rápida, que é quando o homem ele atinge o orgasmo antes da parceira, dificultando ou impossibilitando que a parceira também tenha o orgasmo. Esses problemas eles geram uma série de transtornos psicológicos nas pessoas e elas entram cada vez mais numa espiral negativa, né? De mau relacionamento, mau funcionamento, suspeita do parceiro, ou o parceiro acha que a parceira ou vice-versa não tem mais interesse nele, né? Então isso gera muito problema, muito transtorno entre os relacionamentos e tem solução, pô. Procure um urologista. Exatamente, aí é uma preocupação, a pressão, hoje o estresse também deve contribuir para todo esse cenário. O ritmo de vida moderno, né, das pessoas, em que a gente é cobrado por metas, resultados, não só por resultados profissionais, mas às vezes também resultados financeiros, né, no sustento da sua família, ou por resultados amorosos, afetivos até também, né, faz com que as pessoas elas tenham cada vez mais dificuldade de chegar numa relação livre, assim, soltos, né, assim, despreocupados, que isso é importantíssimo para que a pessoa tenha uma boa excitação. Se a pessoa vai para uma relação sexual com a cabeça desse tamanho, dificilmente ela vai ter um bom resultado, né? Então é estilo de vida moderno. Isso faz parte, né? A gente tem que tentar separar essa situação do sexo, senão as coisas vão dar errado. Exatamente. É um grande desafio do dia a dia. Enfim, estamos chegando ao final do Jornal em Foque, tema muito relevante, muito importante para os nossos internautas. Lembrando que o programa é reprisado às 3 horas da tarde na TV com Santos, canal 8 da Vivo e canal 11 da NET. Agradeço a sua participação, doutor Heleno. Muito obrigado. Tenha um ótimo dia também. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado, Fernando. E estarei à disposição aí para quem precisar dos meus atendimentos. Muito bem. Doutor Heleno Paes, médico urologista, participou hoje do Jornal em Foque. Tenham todos um ótimo dia. Agradecer também ao Humberto Chalub. Um ótimo dia e obrigado pela sua audiência. Tchau, tchau. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos. Cada